importante a inauguração desse evento, tanto para ganho da população quanto do meio ambiente, porque nós precisamos dessas ações. A nossa cidade ela é muito carente desses projetos, então isso aí vai enfatizar muito essa importância da reciclagem, do meio ambiente, e vai ser benéfico para todo mundo. Então é um projeto bem bacana e a cidade só tem a ganhar com isso. Hoje é um dia muito importante da minha vida. Assumi o setor de projetos ambientais da prefeitura e estamos entregando de presente para esse município a Casa Verde. É um projeto em parceria com o Ministério do Meio Ambiente que vai atender não só as escolas do município de Ibirité, mas de todas as regiões. Então a inauguração desse espaço, né, a Casa Verde, é fundamental para a cidade de Ibirité, porque é um espaço novo que vai permitir que os nossos cidadãos possam vir aqui não só para adquirir conhecimento, que ela tem um caráter informativo, e também possam replicar esses conhecimentos por onde eles estiverem. Então nós precisamos disso, de continuar crescendo a consciência ambiental em nossa cidade, junto com vários outros trabalhos que têm sido desenvolvidos, né, pela administração do nosso prefeito William Parreira. Nós achamos que esse daqui, ele também é um trabalho fundamental. Esperamos, em curto espaço de tempo, que a nossa cidade tenha jovens e várias pessoas com uma consciência muito maior para que os problemas que nós encontramos possam ser resolvidos mais rapidamente.